Olá, bem-vindos. Meu nome é Adriana Laranjeira e os temas que eu vou comentar são os assentamentos informais e seus programas de regularização. Para isso, vou revisitar algumas tentativas de enfrentar o problema postas em prática nas últimas décadas. Ao longo dessa trajetória, veremos o que surgiu de novo e o que se repetiu de forma quase sistemática. A informalidade no uso e na ocupação do solo urbano está presente nas metrópoles de países em desenvolvimento de forma muito significativa há mais de 100 anos. Portanto, não é um fenômeno novo. Sua persistência e contínuo crescimento chamam a reflexão sobre as formas como a informalidade urbana vem sendo abordada e que estratégias têm sido utilizadas para enfrentar o problema. As estimativas das Nações Unidas mostram seu contínuo crescimento à escala global. Para o ano 2030, os cálculos apontam que mais de 2 bilhões de habitantes estarão vivendo na informalidade. De fato, o crescimento das grandes metrópoles do mundo em desenvolvimento se dá, sobretudo, pela via informal. Em média, esse crescimento é de 3 a 4 vezes superior ao restante da população. Na América Latina, são várias as metrópoles que contam com altas porcentagens de informalidade, alguma variando entre 40% e 60% da sua população total. O Rio de Janeiro não é exceção. Embora com a porcentagem mais baixa, cerca de 20% da população total, isso considerando apenas os moradores em favela, apresenta um contínuo crescimento dessa população, como tantas outras cidades latino-americanas. Essa é uma história que se narra a partir de tensões, oposições e repetições. Daí a importância de rememorar a gênese desses programas e, assim, evitar alguns equívocos já bem conhecidos. Voltando aos anos 60, quando a política oficial dominante era a erradicação de favelas, tínhamos um procedimento padrão de demolição dos assentamentos e transferência da população para grandes conjuntos habitacionais de periferia. Essa forma de atuar ainda é perfeitamente legível em muitas das cidades da América Latina, com periferias pontilhadas por conjuntos habitacionais que nunca se integraram realmente ao tecido urbano. Um exemplo emblemático é a erradicação da Praia do Pinto, no Rio de Janeiro. Não resta nada do assentamento original, que foi totalmente demolido, e o terreno remanescente foi reocupado com outra tipologia e, principalmente, outro segmento da população, de poder aquisitivo muito maior. Hoje, o Leblon é o bairro carioca que alcança os mais altos preços do solo na cidade. Ou seja, é claramente uma questão de mercado. O uso original é deslocado para dar lugar a um uso mais rentável. Dito de outra forma, o acesso ao solo se faz de uma forma simétrica, imprimindo sobre o território as disfuncionalidades dos mercados de solo, tanto formal como informal. No entanto, essa noção fundamental vai ficar quase invisível, vai desaparecer dos discursos e da agenda de políticas públicas no desenrolar da história. Em seu lugar, aparecem argumentos higienistas, sociais, até explicitamente político-eleitorais, mas diretamente relacionados às causas da informalidade? Não. Enquanto isso, a população é transferida para conjuntos habitacionais. Outro exemplo emblemático é a Cidade de Deus, no Rio de Janeiro. Tão descaracterizada ao longo do tempo, que muita gente que assistiu o filme acreditou que se tratava de uma favela e não de um conjunto habitacional de iniciativa oficial construída pela então Coab Guanabara. A superdensificação desse e de outros tantos assentamentos dá uma boa medida de quão restrito esteve o acesso ao solo urbano ao longo de todo esse período. Ainda nos anos 60, aparecem as primeiras reações a essa forma de proceder, com experiências pioneiras de urbanização em loco, como Morro União, Brás de Pina, por exemplo. Nesse momento, ainda minoritárias e em oposição à política de erradicação oficial.
concepção da urbanização in loco, ou seja, aquela que privilegia a permanência da população no local de assentamento original, volta à cena no final dos anos 80, como resultado de um conjunto de profundas transformações na sociedade brasileira. O final do período de ditadura e a redemocratização, a Constituição de 88, a função social da propriedade urbana, o reconhecimento da habitação como direito. Então, a urbanização de favelas ressurge, adquire protagonismo da década seguinte. Os programas de urbanização de favela vão materializar a ruptura com o paradigma anterior da erradicação e passam a dominar a agenda pública, eclipsando inclusive a produção habitacional. Nesse período, a urbanização aparecia como uma promessa de solução definitiva, que alcançaria a totalidade de moradores de favela. A palavra de ordem era integração à cidade formal. Mas os programas começaram a enfrentar dificuldades. A primeira delas, a captação de recursos. O estudo realizado pelo IBAN e Cities Alliance em 2002, sobre uma amostra de 10 programas de regularização brasileiros, revelou que após 6 anos de funcionamento, os programas tinham conseguido captar apenas 20% dos recursos que tinham estimados necessários para sua completa implementação, impactando diretamente sua escala de atuação. Para mobilizar os montantes totais, seriam necessários 30 anos? Obviamente, um período de tempo não razoável. Não se pode imaginar que as cidades se detenham por 30 dias, muito menos por 30 anos. Esse tempo é ainda menos compatível com o segundo ponto crítico enfrentado pelos programas, os ciclos político-eleitorais de apenas 4 anos, às vezes menos, que determinam sua continuidade ou estancamento. Em resumo, os programas de urbanização eram caros e com perspectivas de longos prazos de execução. Quase que em paralelo, aparece no cenário das políticas públicas uma nova via, com a promessa de se desenvolver em grande escala, em pouco tempo e a custos infinitamente mais baixos, os programas de titulação. Essa proposta sedutora, inspirada no trabalho de Hernando de Soto, tem no programa peruano de titulação a sua máxima expressão. Com quase 1 milhão e 400 mil títulos emitidos nos primeiros 8 anos de funcionamento, o programa alcança reconhecimento internacional e inaugura uma nova tensão entre supostos opostos, urbanizar ou titular. Aqui, a grande expectativa era o acesso ao crédito hipotecário. Em teoria, de posse de um título de propriedade individual, os recém-titulados correriam aos bancos, levantariam empréstimos e investiriam no melhoramento de suas casas e seus bairros. Na prática, essas expectativas não se cumprem. Nem os moradores acudiram aos bancos, nem os bancos privados estavam tão dispostos assim a aceitar os títulos como garantia dessas hipotecas. O resultado é que não houve melhoramento algum. Ainda assim, a experiência deixou marcas por todo o continente e até hoje se repete, quase como um mantra, que a titulação traz como grande benefício o acesso ao crédito. Um dos aspectos que normalmente se passa por alto é como essas famílias de baixa renda irão pagar as hipotecas depois de realizar as melhorias em casa, uma atividade que não gera recursos. Nem como realizariam melhorias nos bairros, infraestrutura, equipamentos, serviços, normalmente de atribuição pública. Essa nova oposição finalmente se resolve de uma forma dialética, se quisermos colocar assim. A hipótese da urbanização se coloca à antítese da titulação e ambas desembocam na síntese do que hoje se conhece como programas integrais. Somando as intervenções físico-urbanísticas, a regularização fundiária, aspectos ambientais, de gênero, uma série deles. Eles calaram tão fundo no imaginário dos técnicos, dos políticos, da própria população, que foi se perdendo de vista como e por que se chegou a esse ponto. Como se o procedimento sempre tivesse sido esse. Em seu protagonismo, começaram equivocadamente
a ser tomado como sinônimos de política habitacional, como se por si sós esses programas pudessem dar conta do problema da informalidade. Basta lembrar dos gráficos de crescimento da população residente em favelas para perceber que essa expectativa também não está se cumprindo na prática. Mesmo sendo integrais, esses programas conservam problemas de escala, de cobertura dos primeiros programas de urbanização. Além disso, parece que vai se acentuando um outro problema. O foco de atenção vai se deslocando do programa para a individualidade de cada assentamento. É preocupante ver como se difundiu pela América Latina a expressão "a cada assentamento um traje a medida". Assim, a própria identidade do programa se dilui e sua atuação se restringe a uma espécie de nuvem de projetos quase independentes, como se cada um fosse um fim em si mesmo. Com isso, em primeira instância, se perdem de vista as relações funcionais do assentamento com seu entorno, o que é, no mínimo, contraditório com o princípio da integração à cidade formal. As intervenções vão se aperfeiçoando, se sofisticando, mas sempre voltadas para o interior da área de projeto, ou seja, uma espécie de integralidade de portas adentro, integral, mas não integradora. Ainda mais grave é o esvaziamento da função estratégica que esses programas poderiam desempenhar como componente de uma política urbana articulada. Aqui vale destacar três pontos fundamentais. Primeiro, os critérios de elegibilidade dos assentamentos que ingressam aos programas. Quando, onde, por que aplicar os programas de urbanização não são questões triviais. Ao contrário, elas têm profundas implicações no tipo de resultado que se pode obter. Segundo, e derivado do anterior, na falta de critérios claros, a ação dos programas pode terminar pautada por emergências, como desastres ambientais ou agendas político-eleitorais. A tomada de decisão de onde e quando intervir sai da esfera da ação para cair na mera reação. Em última análise, os produtores da cidade informal têm a última palavra sobre onde e quando intervir. E terceiro, a falta de diálogo com as demais políticas urbanas, mesmo quando há previsão nos planos diretores. O que fica bem claro até aqui é que toda a ênfase está colocada em remediar situações existentes, em detrimento de dar resposta também à outra cara da moeda, uma dinâmica demográfica que está permanentemente colocando novos desafios. É fato que a população vem crescendo a um ritmo progressivamente menos acelerado, mas continua crescendo. Aumenta o número de famílias unipessoais. De fato, desde o último censo, mais da metade das famílias brasileiras já não correspondem ao formato convencional pai, mãe e filhos. Com os novos arranjos familiares, o mesmo número de pessoas requer um maior número de habitações. Esses eram alguns dos comentários que eu queria compartilhar. Espero que eles sirvam para orientar novas questões e enriquecer esse debate sobre um tema apaixonante em permanente mutação. Grande abraço!